Danke por estar con nosotros en el programa. Al caso, nos está extendiendo la siguiente hora. Estamos dedicando el programa completo. Nos está metiendo solamente Financial Review y Raw Studios en la final del programa. Prometo que nos comenzar seguro a un tema que, por cierto, nos tiene divisa con el tema que nos está tratando hoy. Está un tema que nos haya comentario no? Y reacción por de Estanco Aguaque. Para sobre la hora que no puedo visitar televidentes, para sobre la hora de el programa aquí de Wardo mirar vía celular. Y nos no está aquí el número. Nos está viendo una evidente ahí. Pero en fin, para mí que nos sigue, me quiero invitar para nos va a escuchar Dr. Manuel Alvarado para lo que está en el Hospital San Juan de Dios. De manera para visitar, tiene algún día mucho más ya Wardo intervenir y nos está va a estar tratando el resultado de la operación. Pero, sin embargo, ainda me estoy hopi ayuda, no solamente para muchos aquí, gente del país está pasando de una situación caótica y, en verdad, está hopi importante cuál es la posición nos por tuma, de qué forma nos por ayuda. Ahora que nos mira, por ejemplo, cuánto años, cuánto décadas, para mí no dice siglo, nos aguardo ayudar, asistir, colaborar de toda forma. Por el país que está pasando de un momento sumamente desastroso. No tengo otra palabra para pasar así. Pero para escuchar lo que está en el Hospital San Juan de Dios. Hi, friends. I'm Dr. Manuel Alvarado, neurosurgery of the San Juan de Dios Hospital in Caracas. At the moment, we have 30 children with different pathologies, severe problems, brain tumors, spine tumors, cranial sinostosis, hydrocephalus, congenital pathologies of the spine, infections processes of shunts, and we need help so we can operate these 30 children in such great need. That's why we come to you to open your heart, to help us to do this surgery in 30 children. Please remember, the smile of a healthy child will be your reward. Thank you very much. Nos espera, pues, que por toque por corazón y en verdad nos puede ayudar varios de muchos aquí para no escapar de la vida. Finalmente, esta trata, pues, de vida o muerto. De manera que, desde el inicio, en verdad, nos hay un hopi comentario para el tema que nos trata de UFO. Y de un programa, y nos avisa también que solamente nos va a ir México, nos va a ir raspa un casca chiquito para fo de tema aquí. Esta es sumamente importante para sobre esta información que hay aquí 2019 tiene una claridad hopi más visible, una claridad hopi más contundente de existencia de UFO. No saco el aguardo tapá para decenas de años, el aguardo tapá de manera que la nación grande para controlar el pensamiento de nosotros aquí. Pero tiene motivo no, tras de ser también. Me quiero invitar también, me quiero recordar que el programa aquí también sube arriba la plataforma de Raw Studios, arriba YouTube, y para accesar el programa aquí después, GIS, va a YouTube, escribe al caso, pegana otro, y ahora vota suscribir. Na, al caso, si vos pones el bell automáticamente, vos primi arriba el bell automáticamente, ora el programa subi, ora el programa subi arriba YouTube, automáticamente vos te va a dejar un aviso que el programa aguardo uploaded. Nos te va a ir mesura arriba el tema y para mí un vez más con placer me está introducir señor Gino Polak, analista pensionado y que está un investigador profundo de lo que es el tema UFO aquí en Aruba y nos ahora que nos va a tap
un tiki di tour e research aquí que Gino también está haciendo para varios años acá. Lo más seguro que nos invitado y nuestro amigo Gino ahora tilda quizás hasta que su cabeza no está bom. Cuál está hobby probable y ya me te quiere mi mesa dentro. Así está que nos ni unos cabezas no está bom, pero por de ángulo de locura entonces, si no se me asina, van papi un tiki arriba algo que está sumamente interesante y que quizás por vida información relevante para cada uno de vosotros. Así está que Gino, danke para poder aceptar la invitación y me quiero felicitar porque por mi programa está muy impactante, muy reacción positiva, tengo muy gente y fue que está de mismo pensamiento y que en verdad no puede pensar que no soy la única existencia del universo aquí. Seguro, sí. Danke un bia más, Rafa, para la oportunidad. So, a manera más explica bia pasa, esta hobby importante para gente bien hainsa, es verdad, por aquí. So, un verdad que ha sido escondido para la humanidad para décadas, seguro un 70 años, eigenlijk más. Então, o que está passando ali no planeta tem sua totalidade, também tem tu costa de haver com o outro. Mas a maneira primitiva já passou, não está ali na Luna. Então, a Luna te sabe que essa é a NASA está a cover-up tu costa com o qual que não está a raia ali na superfície lunar. E potrei atan ku nasa ta ota saka, nan ta ota kita e imaginan di struktura nan riba e superfície lunar e redesignan ku Photoshop di tal manera ku bu no ta veta nada. Awo, nun dado momento ta ota ting otro henan ku tambe ta bong din fotografia e Photoshop, whatever, então não vai investigar de como é que não tem nada, então não está ganhando outra informação de gente não atrasa de NASA, gente não atrasa de projeto, né? Então, isso não, tem estrutura aí arriba, não sabe, não sabe mira, não. Então, assim, não vai, dentro do laboratório, vai find out, então, check, tem tanto layovers, não, que não está pondo ali, para não, para não. Isso é reis, lo qual, que está evidente aí na. Então, assim, a bem descobrir também que NASA está a cover-up tour e pode ter que os orbiters não estão bem back, o que não está ganhando back de footage, o que não está dando a prensa, não está a quadra totalmente coberta. Que não a baia aí na, sim. É orbiter a baia aí. Depois não vai com outro método. Pero é potret nan ku ta uta mostra struktura nan anto foralne e otro banda de luna. Qual de parte skur? E parte skur nan tin struktura nan di ya con ubisa. Ti hasta ruina nan pa e quantità di tempo ku nan ta existica, va? Sì. Mi tem potret que não recover for de onde potret não de NASA, que ainda que eu estou um nave portada bio, pero é duidelijk um nave dormida em um cráter. Fora de superfície lunar, tem já para tu ver que luz ali para gê. Orgo vá com ver que é para tu ver luz, e não tá luz, não tá reflexão de solo maneira que NASA tá pretende que não tá. Não tá luz. Que com a tinta tinha maneira um domo ribana e me tinha potrado na também que te indicasse talvez tinha um persona um cineasta chama José Escamilla atrás um película de superfície lunar pero na color dor de diferente tecnologia que não a que não aplicar e sei apone um vídeo de um outro caminho que você vai ter para trás na color de superfície lunar que com sua color em realidade está ainda branco com preto sei sei então quer dizer não está costando com a trobe
Una vez que Renan me dijo, ¿sabes verdad? Comenzó a cuestionar ese motivo del programa aquí está hablando. Renan con curiosidad para comenzar a investigar con aquí y mira y trata de comprender para qué nos vamos a ganar. Para qué es cosa que nos sale bien delante. Para qué nos no más de pensar que nos tiene tecnología que en realidad por arriba no se enfocaba. Então, ainda nós estamos gastando zeta, nós estamos lá. É a única coisa que nós, políticos, não estamos fazendo, sorry, não, que Biden disse, não, mas, anyway, o que é isso que está dirigindo o mundo está, não, que é o petróleo. Mas o petróleo não é o futuro, o petróleo está danindo para o planeta. Anyway, vindo back para a Luna, uma vez que não passa para trás de Luna, a toda estrutura, né? Onde os científicos não estão trabalhando na NASA, deu uma entrevista, avisando, mas a estrutura não é incrivelmente alta. Riba é a superfície lunar. Não há base, mas a base não com a estrutura não com nota de nós, nota de raça não extraterrestre. Então, me supone que, o qual me vai contar agora aqui, está sucesso, que caminha que a NASA não aguarda permitir ainda de barra riba Luna, mas para sobra, não a trata de tirar missil riba Luna. E para reasons não, que não tinha filmado também, o missile é hora de tombar. Depois de missile, o que não há? Se não manda orbiter, então para malo não há que crash na superfície lunar. O que não há é a backdack, a Luna queda resonar para 2 horas largo. Significando que a Luna ora que nós temos informação avisando que a Luna não está, não está sólido para dentro. É um planeta vida que ainda está hall e mesmo tem civilização na ideia. Well, a NASA, naturalmente, não a saque saque nunca, mas whistleblowers não e gente não que traja para o bem-estar do planeta. Tá sabe que costa que a fofa bise gente não naturalmente tô ardo refutado em mainstream, pero é comunidade assim na grande cabe e tô possuir de data não de extraterrestre mesmo, que mende ainda é tão questão de tempo, pero lo que é meta tá para urge gente não para bem hainsa e para interessar na mesmo de tópico aqui para sobre a disclosure não tá leu anto bom, que há para gente não vai sofrer, para gente não vai entender mal. Só o qual com o mainstream, assim, a gente não está malicioso, não está malicious. Que hora vou lá com uma película trajar na Hollywood de E.T., está com a invasão, mata, não está bem para invadir nosso mundo. Essa é a imagem que não cria de uma população que é a necessidade. Quem avisa que não está mal, se está assim, não sabe arriba? Bom, mas tem que ter um propósito, ao fim e ao cabo, Gino, para por presente de maneira e em verdade, outro tópico que está quem está dirigindo o mainstream. Essa é uma parte muito importante, quem está dirigindo o mainstream e de que maneira a informação está guardada, orquestrada para manter uma civilização, se nos pode chamar, civilização de mundo praticamente ignorante de uma verdade grande que tem atrás. Segundo a Ayanan passa, e em verdade, esta marca, esta faz referência a lo que está o calendar maia, porque o calendar maia tem um rol muito importante nisso aqui. Está para hecho que o calendar maia, não se acorda ainda, dezembro 21, 2012, hopi a querer que o mundo está bem cava, que está bem tinhorca, pero não. Maia não estava tão matemático, não.
apesar que não estava tá indígena não, e o pensamento que nós tínhamos está que não está parecendo de conhecimento, mas realmente não estava tá matematicians que já acaba, estava tá medindo de um calendário o que está a fim de um ciclo cósmico que acaba na ano 2012. Porque não a começar outro ciclo que também, de caso, aqui desenvolver de tal forma com a integração de IT, mas está presente. E essa aqui tem de haver, a informação aqui tem de haver realmente para o que está escapa o mundo aqui. Então, agora nós pensamos, Gino, agora que nós pensamos que é possível guerra nuclear que pode tomar lugar. Nós podemos tomar nota, ano passado, Rocket Man, Norte Coreia, Donald Trump, que nós podemos confiar muito tampouco. Então, se nós mira com lhe por escalar na autodestruição de planeta que nós chamamos mundo, então nós estamos mirando que quizás força não ajeno, força não leu de lo que está mundo mês, Mr. Bay assistindo. Nós estamos chegando ao nosso primeiro break, em verdade, nós escutamos com detenimento que o Gino Ola está apresentando a nós, nós estamos tratando mais e nós estamos mostrando imagens também, para de forma a que nós por documentar o que nós está apresentando no momento aqui. Nós está back com mais arriba tema aqui, não vale? Ora que antes o papel de copo estava a ser cambiado cada 5.000 km com cada serviço. Ah, hoje High Performance está assim, com o motor a beira roupa mais exigente, riba sua pluga, não? Platinho, que tem uma duração de vida de 96.000 km. Nós temos também o Double Platinum, que tem uma duração de 150.000 km. Seguindo para V-Power, que tem mais par que o motor na Steel Eagle. E nós temos dois aqui na Anam, que tem Iridium e Laser Iridium, que tem 6 vias mais forte que o Double Platinum. Spar gasolina e tempo, e à la vez proteger o motor com High Performance Spark Plug. Vamos comprar algo bom. Ora que 30 chunop vamos ter a comprar 120 Spark Plug de Cooper, ao em dia com só 4 Spark Plug Iridium, e também está a botar com 150.000 km. Available na JR Auto Center. D'una bocasse sentido di frescura con solamente erba artificiale di JR Auto Center. No supplier responsabile di installare Tour Stadion Olimpico na Beijing. E qualità qui è ottenibile qui in Aruba, offresi papo di JR Auto Center. Per di differenti tipi di erba, según le necessità del botin. D'una bocasse. E sentido di frescura con solamente erbe por Dunabo installare correttamente lo Dunabo años di buon servizio. Non sti installazione domestico come anche installazione commercial manere su un demo pantalla. Bo erbe artificial tana JR Auto Center. Mira qui, bo amira algo che bocchiar compartì con comunità? Una notizia positiva o una critica costruttiva? Mándanos por vídeo o por thread na notícia at telearuba.au ou WhatsApp-nos na 597-1323. Tur material da Word Screen promete que não vai publicar e nada queda anônimo. Bom, nós seguimos que tema interessante aqui que nós estamos tratando para o que está a estrutura que a Word descobriu a riba superfície lunar que está vai duna mais força na lo que está é teoria, que já larga de estar teoria, e fora de qual nós também está passando várias ilustrações também de lo que está é UFO. Bande de UFO nos tem de vista que tem nos mês a bordo reeducar então, o mundo inteiro. Vamos pôr assim, a civilização como tal nos tem um poder interno, nos mês, tem a capacidade. Una vez que todo el mundo viene junto y piensa de una dirección que te va a ayudar el mundo a que cosa está sucediendo. Entonces, hoy vivimos, tengo que mantener el mundo más dividido. Ahora aquí, ahora nos apuntamos más para Kiko, NASA, a aguanta la verdad que tiene
otros cernan que están vivas de galaxias en ronde nos. Entonces, a medida que un día razona, automáticamente está lo que está el sistema de creencia que tiene el mundo, lo que está el belief system, lo que está la fe de gente que vive mará o hankra, arriba lo que está la religión. Y ahora que nos mira, la religión más grande en el mundo, no está aquí, bon, catolicismo está un dirán, Islam es un más grande en el mundo ahora aquí, y Tur quizás está en un rol importante también. Den, bom, não sempre a manter um rol importante dentro do que está o domínio de gente através de mente, através de administrar informação com a forma, uma ideia e um sistema de crença de cada indivíduo. Você quer dizer que quizás está onde a razão, Giro? Seguro que sim. A maneira que eu vi no programa anterior, que a gente tem medo de pátria. Para sobra, é medo ao ordo rincado no corpo, que se não pátria, a consequência pode ter repressaia, não pode ordo ameaçar, não pode ordo bisar com uma louca maneira de me caso. Mas a gente não é boa, não? Eu estou papiando boa de promena já com a hora que a gente não... Já, a hora que... De anos 70, eu vim com um tópico assim, se que a gente não... Não deve saber. De onde você sabe com ele? Que ele botou a civilização, está claro tampouco, não? Não, não. Sim. Pero, para mostrar a sinceridade de gente ter assunto aqui, tem patente não de merca que patente não riba tekening não de UFO de nave que não tem patente riba já também da data back na 1962 agora se de 1962 botinha tecnologia aqui tá o tempo botinha gente não que de incertidumbre e botar mantenendo aí não para Kiko para sobra esse não que a trove tem civilização por completo de Nangara tem de não com outro de planeta aqui. Um ser humano tem uma pessoa que conhece amor, e tem empatia, e está sente para o seu próximo. E não que a guerra, seguro que não. Pero tudo o contrário de nós, forma de ser, está passando de nossa vida e nos alanta de nós. Está contra nossa forma de ser. Pero não se guarda alanta, mas coisa, me saco muito e não te gusta alanta para escolher. Pero é mestre, assim é pessoal. Está sendo sua formação, está começando para formar parte do processo laboral. E está costando com... Nossa ordem sim, foi de chiquito e está duro, me está compreender também, está duro para a gente não compreender, ou at least aceitar, ou tratar de aceitar algo que nunca não escuta de Jeff, algo que nunca não ordem bizar e não está forma parte de nossas vidas diárias. Sendo que a IT presence sempre está outra até. Para nós, vai back e vai mais em um rato. Não está ainda em contato com os ETs. A trove é sair em nota guarda, escrevendo em um book histórico, mas riba a pintura que tem, riba a estrutura e o que não há em Aronte, tudo caminha em nave não com isso. Tem um que não está ainda saco, que está ainda bem back, cada passo um tempo, que está chamado 4C4, que está pintado dentro de uma nave. Botou-te sentado em uma nave, em um mural. Agora, se a gente não está outra sabe de tecnologia e tempo, é o que quiser tanto. Então, não está visto, não. É a costa arqueológica de civilização de antes, mas está trazendo um conflito com a data que tem entre o tempo. Então, já acaba, o qual... E a presença assim em nós, e carbon dating, está algo que
e non ta quadra tampoco. Si boveta e civilizzazione non cuta data back non miles, però milioni di anni. Cioè nos multiverso, cosa, ma poi chiamiamo universo, universo di un dimension, viene dimension di un dimension, di un dimension, però ti assina tanto e forma, in questa maniera bubble e forma. Cuba ta bisa a million years is nothing. Per a jay a trobe non ti tempo ta combo ta defini tempo e fo. Ja, che mendi non ti un maniera pa ovo bisa esakita tanto mil anni e seta tanto mil anni. Non por hasi un approximation di bisa den nos concepto ta tanto anni ta per in realtà non so sa. E op interessante tambe ta Gino cura con sta mira. Hopi di e ruina nan. Kuta ti arriva mundo ruina nan de mundo vieu ruina nan de país tan africano e no sta baita mostrando e similitud di hobby di ruina nan aki ku praticamente motherboards ora ku no sta mirando bo motherboard di bo computer logicamente ora ku a observa genture edificación aki un 40, 50 anni passavo, non tenevo idea di cosa sta passando. Però ora che ora conosco per avere un'impressione aerea e non sta comparando il nostro motherboard con la nostra scienza che sta nostra ora qui, sto mirando che semplicemente sta motherboard, però arriva una scala hopi grande. Sì. E è interessante perché c'è una presenza qui, extraterrestre, hopi miles di anni acaba arriva al mondo. Il mondo realmente è un'area che non sta visitando regolarmente. Logicamente, ti massa informazione arriva lo che mi acaba di visa, però in maniera di visa, non sto per chieda raspa e top di ebolo, così che non sto per cadere in confusione. Però in maniera di porre a che immagina, bo mes por saca fo, con realmente similitud entre un motherboard, entre apparato nan elettronico, però di forma a chi traha arriva una scala, hobby ma grandi, tava da ti un motivo tra si sacchi. Nel programma passava papi di lo che è forza magnetico, Gino. Di che maniera realmente potevo ta menzionare che può porre praticamente un potrete di un ovni da parare arriva un spot da tomba sì. Gasolina, se non si può dire. Ela vai na association. Ela vai power up. Ela vai power up. Just beam me up, Scotty, somewhere, ti un verdade de aqui. Seguro que sim. Sim, não, é só que... Ué, que piramida não... não estrutura, ou seja, é forma que não aborto construir, isso é um. Pero estrutura não rond, maneira que você ouve, é uma réplica de um motherboard, um PC board. Sim. Com seu componente na riba de, com seu processor na, bota vai ter. Então, a tini não que está trate de jave, e a nave não está parada e a riba não está justa. Naturalmente, a nós não pode mirar não, porque não está caindo no espectro. Porque aí nós não pode mirar não cloaking device, ou seja, non arriva altra vibrazione, altra vibrazione. Non arriva altra vibrazione, non so sì. Non ti capite. Claro. Però è un high speed camera, sì. Sì. Ma sta una casa per comprendere, ora non si parla di vibrazione. Ta bomba di un esempio di un van. Ora può essere un van che donava vento. Ora può anche parare, può anche propeller, può anche ala, può anche dry. E se può dry del lobo, può anche ainda. Però più duro, più leggero, può ponerai praticamente di vita invisibile. Quei sei non che men è lo che sta vibrazione, di forma anche lo che te non può mira, però te sì. Sì, sicuro che sì. Arriva già e nave non con chiarpa non guardo mira, tu guardo saccare con camera normale, non può. Certo. Tieni non con guardo saccare batteria, e ti sei andata a sali, bota weta andata a desaparecer di lanti bo uovo. Tiene sino tanto footage. Guarda, merca instituì un'agenzia che chiama MUFON.
Ela guardo lantasi minterade a esse centro, a esse centro, né? Pero, bom, essa é government operated, que me indi na informação tá limitada. Se caminda com gente não a reportar que não veio UFO, meu fã tá pensando, não há nenhuma informação. Agora que, como que a comunidade lanta a pone pressão, riba nang lanta saca certo costa e é científico nang que tá traga com nang. Também tá ajuda pa saca informação, pero toch é hope reservar. Não tem medo de papi ainda. E sei tanificar que a pressão que tá bem de alto tá riba nang que tu vai. Então, e sei tá lo qual que não tá brincando agora aqui. Para um full disclosure de turcos, quanto raça está visitando o planeta aqui, quanto contato está o Tatim, o que tem para bem, o que passa com o nosso passado, o que passa com a nossa história. Mas a não se sabe turcos, né? E tem gente que tem com história incrível de como o planeta está o Tatá, pelo menos já. E civilização não que estava a viver em Isla aqui. Que estava a civilização hope adelantar. Que o indiano de México estava a reconhecer isso não já que não, para a espiritualidade e na largura. Estava a ter aqui na de 3,50 metros. Hope alto. Estava a ter. Testimonio di gente non che ammira, non? Tim via, ja, quizás non tecnologia ya acaba, ta assina avanzata, nos not ammira, non ta de un altro dimension, però non può manifestare de vez in quando being back. Anto, ben va che qua passa, tim caso non passa con mi mes, por ejemplo, con un auto con bem estreito riba mim para dar ela dá alguém algo e auto aí aquela total loss em mexicos um dia ela diz pare ela frena ela bem urado diz toca um dia não dá duro mesmo porque auto aí tá auto tem um deuca dentro da maneira um veio maneira algo pare luz invisível praticamente sim pero quadrar sim com esse aí a ela marquei. Ela marquei, ela queda de maneira 90 graus para ela. Sim? É coisa, né? Tá coisa. Se quem vai para o bairro, ei, você sabe o que é passar, não tem que dar o ar, você sofre. Não tem que escrever de um rapporto, você está louco para o papo. Sim, pronto. Claro. Esse é pensamento que a gente não está riba com não, mas é nota assim, não. Mas as coisas que agora com a gente tem um pressentimento de como bota descartar um pressentimento, pero ora com gente sabe algo e sei se bota querer. Pero bota não querer bom mês. Então tem algo robusto. So, para nós, eventualmente, nós temos que ir back riba é parte de espiritualidade. Quem nós estava? Se sei não turno de haver com nossa ascensão e ascensão do planeta. Correto. Para nós está televidente, nós está tratando, pois, um tema interessante. Para lo que está outras civilizações e na presença arriba mundo. Vos mes por mira realmente existência de ruína nan com a hora que tem mundo que nós está viva, tem mundo de eletrônica, nós está compreendendo. Pero nós para compreender, 100 anos atrás, praticamente, mestre saca a gente ter uma hipótese e sempre história atrás, ou pelo menos lo que estava até texto nan histórico, sempre a pinta, por exemplo, indígenas como gente que adora solo e de um processo de querimento, tal coisa e tal coisa está em todo lugar. Mientras quizás estava a civilização, hobby adelantar, que estava a possuir, seguro, adelanto um grande de lo que é área espiritual. E papiando de espiritual, estava a ter uma conversação com Gino mesmo, para o que está é força magnética e a importância que está aqui tem de entender o tema que nós estamos tratando aqui. E aqui não é a nossa pápia de Alto Vista.
alto vista da un'area marca cu algo sumamente speciale da tome lugar de aria, fuori di il campo elettromagnetico. Bon mescu e parque di Molina, non abbia in anna, posso lo abbai interferì cu algo sì na grande maniera il campo magnetico e come sto papiando di ge. Non sto mai si che tratta a ripetere anche i mas, e non sto mai ti mas immagine a Pablo, ora non sto back, non voglio. E Sidewall di Botayer tem copi informacion valioso. Nos tem e ECE, que tá e certificacion pa por circular of qua ser fabricá pa por circular arriba carretera na Europa. Outro importante, segurta e USDOT, Department of Transportation, que também tem e certificacion pa por circular arriba carretera na di merca. Tayer nan que também di China, e sunan di mas qualidad ta wordo certificat cu e China Chamber of Commerce cu ta e CCC mark, hopi importante. Banda di essay, nos ting informacion di e threadwear e rapidez cu qual e taira tabai gasta e tambe e temperature ratings. Tu taira di GR, ta temperature rating A, cu ta e temperatura mas alto cu e taira po soporta arriba nos carretera. JR Auto Center, cu variedad di replica e accessorio pa vo deporte, na e mijo preis y cerca dibo. Cargamento novo allega. Airsoft na JR Auto Center. Nós seguimos pues, para a última parte do nosso programa, tratando o tema de lo que está a existência extraterrestre do universo. Agora, meu amigo Gino, eu dei inteiramente outro nome, porque eu tenho mais com o universo, realmente. Mas, já, se já está um tema um pouco mais profundo, nós que queda cerca de lo que está o mundo mais e lo que está a existência que está tomando lugar. Em verdade, está importante para me interessar uma parte aqui, está sumamente importante para sobre o PBA, não se pone para adelante, para Kiko, ciência, se não se chama ciência, para Kiko, força para dominar o mundo, me quer dizer de minha maneira, para me expressar, a manter cidadãos do mundo, de caso aqui, ganhar. Bodhi concepto que nós não só realmente quizás pensando que por hasi um dano grande na lo que está o sistema de fé, lo que está o sistema de fé que ainda está existia ali no mundo. Pero realmente rondi o tema e é bom para nós compreender que o sistema de fé sim está existir. É ta queda um potência que está que cada persona tem. Não sa, por exemplo, é facultad psíquico que nós, como humanos, não temos. Facultad psíquico de telepatia, de mandar mensagem, de interpretar, de premonição. Diferente aspecto. Saliendo fora do tópico aqui, diz um rato, nós sacamos, por exemplo,
mitad de gente que está experienciando morto anto a being back, está bien que facultad en el hobby desarrollar. Si vos quieres saber más de IBC, hace investigación y vos te miras que está una facultad existente. Para hecho con México morto y a being back, a abrir lo que está en la facultad psíquica de cada persona. Y se está dando a nosotros, como gente, algo que verdad me quiere para nos pensar un poco más leo aquí en Ruba, no sabe que nos está viviendo en una situación muy precaria. Y muy viaja pensamiento negativo para contribuir para mandarnos más a vos. Y pensé, es muy importante que como pueblo nos por unir en lo que está positivismo, nos tenemos que unir en pensar que nos está saliendo fuera de problemas que nos está dentro. E nós temos que pensar que nós queremos fazer nosso país um lugar doce para viver. Maneira nós a conhecer do passado. Esse é por através da faculdade que cada indivíduo tem. Pensei, me quer realmente recomendável o pensamento negativo não te contribui. Na primeiro lugar, não te vai contribuir na mesma integridade física, mas também está afetar a coletividade. Ora, hopi, se tem hopi programa que está apresentado na forma negativa todo dia na rádio, está afetando-nos para o hecho de ola de negatividade que eu estou expressando. Isso aqui, verdade, é chamado, tá? Bem seja de uma forma de fé, bem seja de uma forma de boa crença, pensa positivo, pensa que tu não está uma isla, e em verdade não está, não está uma isla bendicionada e que verdade Deus bendicionar-nos grandemente e com a bendição aqui lo cresce ainda mais. Sei um pensamento, em verdade, que me quer largar atrás para cada de nós, que nós por praticar isso aqui. Está difícil, mas se você olhar como uma realidade e você pratique, você vai contribuir na uma melhorança coletiva. Vindo back no tema, nós estamos quedando back arriba a luna, nós estamos quedando back arriba o sucesso que está tomando lugar. Gino, o que mais nos poderia ser acerca do tópico que nós estamos tratando? Por certo, o que eu guardo amanhã e o que eu guardo beside, tem um reporte na Rivagé que a Luna, em realidade, não está pertencendo ao mundo aquele guardo 3C, aqui na Rivagé. Como eu disse, sei, só é um planeta de vida. Ma menzionare acaba che abbia passato a menzionare questa cosa ainda. Merca ha lanciato un orbiter, mandato passato per 3 anni luna, e non ha legge crash intenzionalmente sulla superficie lunare. E il feedback che non ha è che la luna che da resonare per 2 ore largo. Ora, algo che da resonare significa che. E ta hall e ora non tiene resonanza. Algo va a fare in anno. E se io pone in anno che mi ti chiede che dia non va back. Asta non ha proibizione, non ha porba di manda un warhead. E sa che da un video che mi ha con un ex militare, un ex operativo, ha dato suo testimonio che non ha lanciato un missile per la Luna. Nel narrativo non ha visto che è un dummy warhead. Non ha mai lanciato un dummy warhead, e ora che è metà che mi ha un E.T. craft a tombe. E non c'è footage di G. Però solamente l'originale non ha lagabai, però è che ha dato suo testimonio e ha esattamente che va passa. Com a hora que está um par de minutos em flight, um item bem de atrás passa a raquete, vai, bota o item, zap, dá um beam, vap, dá outro beam, dá outro beam aqui na dá beam para trás, vai, despeio, corta, tá, vai. O que está passando aí na área está que não tem tecnologia para neutralizar o plutônio que tem dentro de warheads, que vem de para uno. Não está vai causar nenhum dano mais e para de 12 raquetas um pouco não pode funcionar mais. Essa é uma maneira que
En dan betekent dat het irresponsabel is om te dirigeren de forse militaire taak. Hoe kan je dat zo zien? Als je een raket mandt, met een bom, dan zeg je over de luna, wat je daar aan het doen bent. Je bent niet op de hoogte van wat je hebt, dat je niet alagabo bij je hebt. Maar nu heb je een proef van een nucleaire arriba, nog steeds een tera. Ja, si. Dat is het. Si. Essa é a manang, não quer nada de nuclear mais. E foi o tempo e não tem nenhuma explosão nuclear mais. Para Kiko, passou de anos 70, né, sabe que também sabe de lá de um testemunho, que aí era um momento que havia uma flota que apareceu riba Kremlin, e mesmo uma flota aí vai riba Washington, D.C. Então, num dado momento, talvez tinha es nang e commander nang di e missile silos nang tao ta yama nang superior nang bisa tin iti craft para dilanti nang porta eta flash nang pero nang dado momento turnang aparato nang tukos by dompa lo que nang no abisa hene nang ta ku tur e warheads nang kera neutralisa nang pause mas plutonio kutina den nang kutite reafo. E te pensei, não tem guerra mais, não hora está lá, não há sido mais. A fim e a cabo, está não a pôr em nossa querida, não. E isso aí está aí, a humanidade tem que passar a ascensão aqui. Isso aí está a meta que não tem para a humanidade. Que não quer, não, isso vai suceder todo. Pero, isso não está mal, que era o planeta aqui mal, com a causa de tanto dano aqui riba, não tem que vai para responsável e já e tem nome que vai Gino, você tem um programa anterior você explica que realmente tem mais de uma civilização e tem um bom e tem um malo. Seguro, e tem, e hope também sabe que a preocupação não está para e tem não que tem e for, mas a preocupação está riba, está que está aqui não. Esse é um que tem que ter em conta com ele, porque esse tem uma agenda não somente de domínio humano, mas que tem uma agenda para si mal. Seguro. É malo não que tem eigenlijk a civilização aqui sequestrar. Esse é eigenlijk a força negativa que tem aqui riba. Não, o ser humano não está isso não que vai brinca, não está mata. O ser humano está um ser que aguarda formar de de forma de criador, segundo o criador, sua imagem, assim, tem ainda a mito aqui, assim, tem que ir na reforma com ainda está buscando o criador, não tem a source, não tem a creator, whatever. E a parte importante que eu vou estar ligando foi também com a nossa criação, o que a gente chama de livre albedrío, onde nós temos a faculdade para decidir. Onde nós que vai? Diferente na animal, né? Nós está mará, ou um animal está mará, na uma atitude específica como vai andar. Sim. Mas nós temos livre albedrío que está na semelhança de Criador. Exato, no espírito. Exato. No espírito, aguardo. Sabe que tem outra ciência, trobe. E está outro espírito, tema também. Outro tema, senhor, está tudo posto em cada em outro. E tem que ir para o bairro por um tempo, tem que compreender isso aqui, porque não vai de jeito. Exato. I mean, é multifacético. Mas turcos está interconectado via energia. Turcos está energia. Uma vez que você chega no nível de Sata e aceitar que turcos está energia, está somente está uma aglomeração de fótons. É também a dense matter, mas só que agora que eu vou ter uma nuvem, porque eu vou ter uma nuvem para mim, para depois, dor de verdampe, não, é também alto, é também condensado, uma nuvem está formando. Water particles, não, está, não, está, quando você, não, está aglomerar, forma uma nuvem, agora que também é muito pesado, é, água está caindo. É, está droga. É, Gino, me quero agradecer por estar aqui conosco no programa. Obrigado uma vez mais. E me quero segurar que vai estar um programa mais. Passou realmente o tema não está terminado aqui. Obrigado, Gino, uma vez mais. A tua está na casa, pois nós te espera com a informação que nós te compartir. E nós te pedimos desculpa se de uma maneira ou outra nós te ofender, bofé ou querimento.
pero realmente está para interés general y con algo más de fo con lo que nos está acostumbrado a comprender y mira. Nos espera de por informado, mi no puedo decir educado, pero sí de por informado. E nos espera que o Sáquita vai estar bom. A ideia está para o Sáquita um dia programa mais que vai seguir, trata o tema específico aqui, porque eu tenho hope para papia arriba o tema aqui. Danke para mira e danke para escuchar, invitando para outro programa de Alcaso, de outra oportunidade, de outro viaja. Swanson é o importador mais grande de produtos naturais na América. Ele importa para 90% para toda a marca que está na América. Agora, nós temos a mesma marca Swanson na Aruba. Swanson garantizava o produto de qualidade, que a mim não me avisava. Uma vez que eu provei, vou ter que esperar a diferença com outra marca. Nós oferecemos de Swanson o coconut oil, que é especialmente para a gente que está olvidando. Também, para a gente com mais idade, 60 para arriba, nós temos o PQQ e o ubiquinol, que é um produto que está garantizado que vai estar bem back, mas não vai estar um par de anos passado. Aqui temos três produtos de Swanson, caminhando com a gente que tem vida drug, vai ter hobby tensão, hobby stress. Nós temos oferecido três produtos aqui, de Ashwanda, B-Complex e St. John George. Usa Swanson e ele vai reparar a diferença com outro. Mudar. Me empurrar em um alternator. No matter what, at JR Auto Center. Bo auto ta mas ko un simple transporte. Eta bo taxi, eta bo truck, pa hasi mudanza, eta bo baby stima. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto de bon condition. Auto Parts está un parte de nuestro servicio total. Nos está bo consejero, nos está resolver bo problema. Y si mester busca dempura, nos está express mail for de cualquier destino. Welcome to the Financial Review by Raw Studios. The stock market remains at its all-time highs or very close to it. It seems that it is struggling to go beyond its recent high, which is the historic high. These resistances that the stock markets are challenged with seems to be there through the political uncertainty. These uncertainties remain there until the G20 meeting is over. So everyone is sitting tight and waiting for the G20. The G20 meeting, besides the G20 meeting, they should also have some interesting meetings separately between President Donald Trump and Putin, and also between President Donald Trump and Premier Xi of China. So we will see if between the US and China that they could find a compromise with their trade disagreements. Also with the meeting between President Trump and Putin, we will see that is aspiring between superpowers. So it is very, very important to see what the outcome is of the G20. In addition, another meeting that we are expecting to take place is that between the OPEC
And that should take place the first days of July. And there the topic will be the production levels. It is anticipated that the production levels will just be rolled over. Talking about the OPEC, we will now move into the energy markets. The energy markets for this week remain in an uptrend. The forces that take the prices higher have won over those that would suppress it. On the forefront is the political tensions between the United States and Iran. Additionally, Iran announced that their uranium levels will exceed by this weekend the levels that they agreed to. Also, we see also in the energy markets, there is sparring between superpowers as China has received the first crude oil shipment from Iran since the sanctions have been imposed. So you see the big boys are fighting. So as the elephants fight, the grass suffers. Furthermore, there's a lot of support for the gasoline market. As last week, there was this big explosion in the refinery of Philadelphia. That refinery in Philadelphia is the largest refinery complex on the East Coast. This week, it was decided by the owners of that refinery to permanently close it. When that announcement was made, there was an immediate jump in the prices of gasoline. Also, with the July 4th holiday rolling around, there will be a lot of driving around in the United States, which will keep those gasoline prices at an elevated level for now. However, the overhanging, besides those upward pressures, there still remains concerns about the world economy growth. Numbers have come in confirming the slowdown of the inventories, and we see them building up, which means that the markets are struggling, the economy is struggling. So you can see there's a disconnect between the economy and the stock market. They don't always move in tandem. As mentioned last week, we mentioned that Facebook announced that they will be coming with their own cryptocurrency, which is called the Libra. Due to the announcement, we have seen quite some movement also in Bitcoin. The price of Bitcoin has quadrupled since the beginning of the year. And Bitcoin now trades around the 12,000-13,000 level. The financial news channel, CNBC, every day this week had on an expert talking about cryptocurrencies, Libra, and Bitcoin. So we could see that this is a topic that is on the forefront, and we see that cryptocurrencies are mainstreaming. Some of the topics that the guests talked about on CNBC was, among others, know your customer, the final beneficial owner, and anti-money laundering practices. So it is remain a concern on the anti-money laundering practices and also the financing of terrorism. The central banks also have got into the fray. Last week we saw a pronouncement by the Bank of England, and this week we see the central bank of France that have announced that Libra, when they come online, they will most probably have to ask for a banking license. So we can see with central banks making those type of pronouncements that cryptocurrencies are definitely here to stay and they are going to go mainstream. That is all for this edition of the Financial Review by Raw Studios.